tirar uma nota muito boa. Demais o técnico. Agora sim, Flávia Saraiva, ela que foi prata na trave no Pan-Americano no ano passado em Santiago. Boa sorte, Brasil. Vambora, Flavinha. Ela entrou com uma entrada de rondada flick. A parte de chão dela é muito bonita. E é difícil, não é uma parte de chão simples. Um giro simples, muito bem executado, finalizando de frente para o árbitro, mas sem desequilíbrios. Flick, layout, layout, muito bom, com pequeno desequilíbrio. Cortada com o pé na cabeça, linda, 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 cravada, muito linda. Reversão sem as mãos, salto espacato na cabeça também, muito bom. Mortal lateral cravado. Salto longo, salto Sissone. E agora se preparando para a saída. Flávia também tem uma dinâmica na série e é linda fazendo. Duplo carpado, cravado com o passinho para trás. Muito boa a série da Flavinha. Linda, consistente.